canção das estrelas, da terra e de todo o mar. Quem disse as árvores podem dançar a dança do vento? Do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, agradecemos. Um instante de silêncio, coloquemos diante do Senhor as necessidades pessoais, familiares e também de toda a missão. Infunde, ó Deus, vossa graça em nossos corações, para que, fugindo aos excessos humanos, possamos, com vosso auxílio, abraçar os vossos preceitos. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
Da terra e de todo o mar. Quem disse as árvores podem dançar a dança do vento e do ar? Ele é meu pai e é dele a canção feita pra gente lembrar que ele assinou. De Davi de Souza. Seu trabalho inicialmente focou-se no trabalho em hospital e o qual vem realizando desde então. A parte disso, o grupo atua com espetáculos centrados nesta linguagem, além de realizar eventos artísticos em diversas empresas da região, do estado e do Brasil. Paralelamente a este trabalho, o grupo aprofunda-se em pesquisas contínuas do trabalho de palhaços em treinamentos semanais. A sede do grupo fica no Centro Cultural Sala de Ensaios, que fica na Avenida Júlio de Castilhos, número 1526.
nem coelho, cada vez ainda cria de mais um, né? Que Deus te abençoe. Primeiro lugar, descruze os braços que a energia não tranca. Solta tudo. Né? Calma, minha gente. Né? Solta os braços. As pernas também. As pernas também. Se tiver, se tiver alguma coisa cruzada no corpo, você descruza a senhoras e senhores, se tiver alguém com o braço cruzado com o senhor de assunto,